A primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar pisca-pisca e decoração de Natal. Todas as nossas luzes do ano passado estragaram, então a gente vai precisar ir numa loja comprar novas. E a gente também precisa ir lá no nosso almoxarifado pra pegar todas as caixas das decorações antigas, de infláveis, tem urso gigante. Sério, vai ficar muito top. E eu pedi pra inteligência artificial fazer uma simulação de como ficaria a nossa casa. E vocês estão vendo aí na tela como que ela criou essa imagem dessa simulação. Ficou bem legal a casa. Essa imagem para conseguir decorar a mansão. Só que para isso, Rafa,